milagres ele operava. Todo olho estava fixado nele. Atraía a multidão, que buscava solução, acreditando que estaria com ele. Um aleijado abandonado, muito triste, à beira de um tanque de si. Ninguém se lembra de mim, mas Jesus falou: seja curado agora, toma tua cama e vai embora. E aquele homem foi feliz. E uma mulher que de uma doença sofria, era tal da hemorragia, se curou quando Jesus tocou. Onde Jesus passa, ele opera a cura. Sua glória desce para o mal vencer. O preso é liberto, o morto se levanta, é ressuscitado pelo seu poder. É uma explosão de bênção, todas as correntes são arrebentadas com a sua unção. Hoje tem vitória, chegou sua hora. Tem milagre acontecendo na congregação. Já foi impactada, igreja tomada, está transbordante da glória de Deus. Isso é visível, ele está agindo. Vai receber milagres e hoje você crê. Se prepare que o impossível vai acontecer. Vai acontecer. Vai acontecer. Se prepare. Se prepara.